sexta dor de Nossa Senhora. Maria recebe o corpo de Jesus morto em seus braços. Nossa Senhora da Piedade. É assim que o povo católico invoca Maria nesse momento da paixão. Depois, tomaram o corpo de Jesus e o envolveram-no em panos com os aromas, como os judeus costumam sepultar. Unidos à dor que Maria sentiu nessa ocasião, peçamos forças e graças para suportarmos com paciência todas as dores de nossas vidas e para nos mantermos afastados do pecado.